Pessoal, beleza? A galera me pergunta como é que é para poder manter, né, um Peugeot 408, esse modelo sedã da Peugeot PSA, tá? Eu recebi um convite de um parceiro para levar esse carro lá na oficina dele, e aí a gente vai falar um pouquinho sobre a questão de manutenção, valores, enfim. Antes, eu quero pedir a sua contribuição, se inscreva no canal aí, ative o sininho para poder receber mais notificações, compartilha pra galera, não esqueça de dar aquele like que ajuda muita gente aí a tá incentivando a produzir mais vídeos, e comenta também, comenta com foi que achou do vídeo, dê seu feedback, pra gente é muito importante, beleza? Eu tô aqui a caminho da oficina do parceiro que fez o convite, e quando chegar lá, aí vou mostrar a vocês o que a gente vai fazer, né? E valores, alguns valores que vocês precisam sabendo e atento do que precisa estar verificando no veículo, beleza? Galera, estamos chegando aqui na oficina do parceiro que nos convidou para poder fazer esse avaliação para vocês aí sobre a manutenção, tá? É a PC Assistência, para quem é de Salvador, fica aqui no final de linha do Parque São Cristóvão. É uma oficina especializada em PSA. Ele vai relatar um pouquinho pra gente o que vocês precisam estar verificando na manutenção do 408, beleza? Aqui é a PC Assistência. Uma oficina especializada na linha PSA. A gente hoje vai dar o trato aqui no 408. E aí vai relatar a vocês mais sobre a mecânica e a manutenção que deve ser dada nesse modelo com motor EW10A.
que é o 2.0 Flex. Então, pessoal, a gente está aqui já com o carro preparando para poder iniciar a manutenção. Eu estou aqui com o Paulo. Opa, tudo bom? Paulo aqui é o mecânico aqui, master da PC Assistência. Aqui é Anthony. Tamo junto, galera. Assistente aqui que dá o grau aqui no carro, os carros aqui da PSA. E aí, perguntar um pouquinho ao Paulo, né? Paulo, fala aí pra gente aí, pra quem adquire um carro desse aqui, um Peugeot 2.0, motor EW10A, que é a versão Flex, né? O que precisa estar verificando de manutenção? Pronto, é o que eu digo, como sempre, né? Esses carros aqui, o segredo é você manter a preventiva à risca, entendeu? Óleo em dias, fluidos em dias, arrefecimento, fio de freio, entendeu? Mantendo esses itens assim em dias, você vai ter uma durabilidade das peças aí gigantesca, entendeu? Tanto mais que esse motor aqui, 1.0, bastante robusto, beleza? Então, se você manter o arrefecimento no padrão, a gente, esse aqui ainda vai trocar já. Fluido de freio em dias, filtro de ar, filtro de combustível, filtro de óleo, filtro de combustível, você vai ter carro aí para bastante tempo, entendeu? Ou seja, ou você mantém a preventiva em dias, ou se partir para a corretiva, o bolso dói, entendeu? É isso. É bem isso aí. Mas diz pra gente aí, você é um especialista aqui em Salvador, né? É um parceiro da gente aí, convidou a gente para poder vir mostrar pro pessoal que é daqui da região da Salvador, Bahia, né? Que quer fazer manutenção. Quem for de outro estado, você também recebe. Ah, sim, outro município. Da ilha, do interior. Pronto. Pode vir em todo lugar aí. É isso aí. E se for inscrito no canal, acho que tem até desconto, né? Tem sim. Pronto, é isso aí. Então, a gente vai iniciar aqui algumas coisas, algumas manutenções que a gente precisa estar verificando no carro. Iniciando aqui, a gente vai trocar o óleo, né? Óleo e filtro do motor. E depois também vai fazer a sangria aqui do fluido de freio, né? O óleo de freio que, como vocês viram no início do vídeo, já está mais que vencido. Beleza? Bom, Paulo, explica um pouquinho pra gente, para as pessoas que querem, que têm ou que pretendem adquirir esse modelo de carro com essa mecânica, quais são os calos que podem ocorrer, né, numa falta de manutenção. Alguns calos que esse motor apresenta determinado tempo de uso, e eu vou começar com a bobina, beleza? A bobina não é nem o defeito nela em si, mas quando essa churrasqueira aqui ela está deformada, a água da chuva ela penetra por trás da churrasqueira e cai em cima da bobina, e aí acaba molhando ela e a longo prazo vai danificando, beleza? Esse é um dos calos. Um segundo calo que eu vou citar é a carbonização da entrada da admissão, que ela carboniza a cabeça das válvulas e aí gera alguns defeitos, que é falha de partida frio. Às vezes você liga a partida frio, não acende nenhuma luz, nenhuma falha, e pode ser por conta dessa carbonização. Também buraco acelerar que eu falo em relação a você pisar no acelerador e demora muito para dar resposta. Pode estar também associado a essa sujeira aí de carbonização. Outra coisa. Essa sujeira ela pode surgir de que forma? Pronto. Geralmente combustível de má qualidade, mas esse motor ele tem histórico de com o tempo ele vai acumulando, independente de combustível de má qualidade ou de boa qualidade. Mas quanto mais combustível tiver baixa qualidade, mais vai sujar, entendeu? Outra coisa, essa tampa de válvula aqui, ela tem uma membrana, né? Que ela libera os gases do cárter e ela retém o óleo dentro do motor. Ela libera só os gases. E aí, com o tempo, né? Você usando óleo de má qualidade, demorando a troca de óleo, você acaba ressecando essa membrana e ela rompe. E nesse rompimento, ela altera a pressão do coletor, porque ela trabalha conectada à tampa, e aí gera várias falhas, entendeu? Falha de perda de potência, falha de entrar em modo de segurança e perda de aceleração, tudo por conta dessa tampa. Ou seja, para ficar bem claro,
Não adianta a pessoa estar comprando um veículo, né, um porte desse e estar colocando qualquer óleo de uma marca, né, não muito conhecida, vamos dizer assim, né, de qualidade. Caro, né? Exatamente. No final você vai acabar gastando mais. Exatamente. Você vai, a economia que você acha que está fazendo, mas não está fazendo. Entendeu? É, outra coisa relacionada a dois trocadores de calor. Tem o do câmbio, é, tanto no, nos modelos L4 e o AT6. Lá embaixo, não sei se dá pra visualizar aí, mas ele tem tipo um radiador dentro, e aí é, passa em umas galerias óleo, outra água, que ela pode furar e acabar passando o óleo pro arrefecimento e vice-versa. Geralmente vai mais o óleo pro arrefecimento, por conta da pressão do óleo é maior do que o arrefecimento, acaba sujando por conta disso, entendeu? E do trocador de calor também do motor acontece a mesma coisa. Então, é, também se puder manter sempre o arrefecimento em dias, óleo em dias, você vai, dificilmente você vai mexer nisso aí. Beleza? Mas é uma doença que tem nesse motor, que tem que ficar observando mesmo. É, outra coisa também, tanto nesse motor, nesse modelo aqui 408, 37, C4, hatch, C4 balas, é, que a caixa de fusível fica aqui na lateral. A conhecida como BSM, né? BSM. Ela é muito sensível à água. Entendeu? Se essa tampa aqui estiver mal encaixada ou em alguma lavagem penetrar água aqui dentro da caixa de fusível, ela vai oxidando e danifica. Entendeu? E ela é uma peça bastante cara. E que é muito sensível à água também. Bom, então acredito que aqui seja os principais causos, né? Os pontos chaves. Os pontos chaves que precisa estar verificando. É, quem tem esse modelo está procurando ter um pouco de atenção, vamos dizer assim, né? Então, manter o arrefecimento sempre em dia, né? O líquido de arrefecimento sempre em dia, para evitar problema no trocador de calor daqui e também do câmbio, como o Paulo aqui citou, né? O óleo, trocar com óleo com frequência. Qual é o recomendado para trocar o óleo do motor? É, no manual diz 10 mil ou 6 meses, mas quanto você puder antecipar é melhor. Meus clientes aqui trocam com 6, 7 mil, entendeu? Entendi. A gente tem um histórico bem menor de manutenção corretiva. Esse óleo de péssima qualidade ou demorando até de trocar, né, como mesmo citou, pode danificar uma membrana que fica aqui na tampa de válvula, e isso altera o funcionamento em geral do motor. Então é evitar de levar nesses lava-jato aí que não tem experiência, bater jato direto aqui, que aqui tem até um símbolo informando, né, para evitar bater água, né, nessa região. É, e é isso aí. São os pontos chaves que precisa estar verificando na manutenção. É isso aí, galera. Vocês viram um pouquinho aí do que deve ser observado na manutenção e como é manter, né? O Peugeot 408, tá? É, vou deixar na descrição aí valores de algumas peças. Agora, nesse período de junho de 2021, tá bom? Pra vocês terem a noção, pesquisar com outros modelos, né? E aí tem uma ideia. Tô deixando também aí para vocês verem a diferença que eu publiquei no início do vídeo. É, o óleo de freio, o fluido de freio, né, que tava bastante degradado. E depois da troca também, como vocês estão vendo agora, tá? E é isso aí. É, o negócio é como eu sempre digo: carro é dono. Tem gente que condena a linha PSA, Peugeot, mas carro é dono, certo? Você cuidou, fez as manutenções preventivas certinho, vai estar ali para muito tempo. A única diferença é que esses veículos ali necessitam de uma atenção um pouco mais apurada, né? Então fica a dica aí, beleza? Vou ficando por aqui. Peço que, se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhem, comentem, certo? E digam aí que tipo de vídeo querem estar vendo também no canal. Falou? Vou ficando por aqui.